que é sempre importante encontrarmos e podermos contactar diretamente com os coordenadores, com os técnicos dos municípios, que são os principais presentes aqui, mas este ano ainda tem uma importância mais especial porque estamos a celebrar os 20 anos, tentamos fazer balanços, refletir, como sempre que há aniversários, não é? Refletir e fazer planos para o futuro. Por isso eu penso que o estar aqui em Leiria com estas quase 400 pessoas neste encontro de 3 dias vai com certeza marcar os que vieram e também abrir novos horizontes, novos temas, novas ideias que tentamos incluir neste programa. Pela 20ª vez nós estamos a organizar, que é, no fim de contas, o momento de trabalho que marca o arranque efetivo do programa das ecoescolas cada ano. E acabamos por ter aqui um programa vastíssimo, muito completo, muito interessante, de formação, partilha de experiências, contacto direto e, no fim de contas, uma vivência em que os professores têm a oportunidade de, além de abordarem os temas anuais, partilharem uns com os outros aquilo que fazem em cada lado. Portanto, cada escola é uma escola diferente, mas esta vivência, esta experiência, este contacto direto, pessoa cara a cara entre os professores, é essencial para a implementação depois no trabalho da escola em cada dia. Um certificado de excelência no âmbito do projeto Ecoescolas é muito, muito importante para todo o trabalho que é desenvolvido em termos de escola. Nós somos, de facto, uma escola que procura, não só através da Ecoescola, mas através de todo o projeto, do seu projeto educativo, envolver os nossos alunos em projetos que lhes tragam algo diferente, algo que os motive, algo que os interesse a estar na escola. Através da sensibilização, das atividades, aprendendo, fazendo, eles acabam por ficar com uma consciência ambiental muito mais sustentável, que é o que pretendemos nesta altura em que estamos e que precisamos de ter um planeta mais sustentável. Desde 2007 que abraçamos este projeto, no início fomos devagarinho, mas acho que agora estamos no nosso melhor, pelo menos foi o que nos foi reconhecido quando foi da visita deste ano. Tivemos o prémio da excelência, por isso penso que estamos no bom caminho. A escola com a família é a base, é onde as crianças passam uma parte do dia e tendo em conta que os pais cada vez têm menos tempo para estar com os seus filhos, a escola passou a ter um papel fundamental. Portanto, é um ponto onde lhes podemos passar uma série de informações que por vezes que deve ser complementar à família, mas que muitas vezes é quase aquilo a única coisa que as crianças têm. Esta iniciativa de trabalhar a nível das escolas é fundamental. É, de facto, vai-nos levar a uma mudança de atitude, uma mudança de consciência e um reconhecimento de que os recursos no mundo estão cada vez mais escassos e que o papel de cada um é fundamental para o futuro que queremos. Nós temos que mudar comportamentos, temos que mudar estilos de vida, temos que mudar, inclusive, a forma como olhamos para o desenvolvimento num enquadramento onde a componente ambiental, social e económica fazem parte e onde a nossa qualidade de vida e a nossa satisfação tem que estar de braço dado com a preservação do planeta. É muito importante para nós também estarmos a par das novidades do Ecoescolas, porque eu gosto imenso deste projeto, acredito nele e acho que temos tido bastantes resultados. Os miúdos estão muito mais sensibilizados para as questões da separação dos resíduos, da poupar água, energia, etc. E estão a levar essa mensagem para casa. Acabamos por aprender determinados temas que às vezes nem imaginamos, porque se por um lado estamos a fazer bem para o ambiente, a usar determinado tipo de produtos, por outro lado na composição deles estão outro tipo de químicos, as vantagens, as desvantagens que tudo tem na vida. E achamos que era uma boa forma de trabalhar com alunos e para os alunos. Pronto, a partir daí fomos desenvolvendo os projetos foram evoluindo. Nós tivemos também associados ao nosso projeto um curso profissional de energias renováveis, que também era um dos temas a trabalhar desde o terceiro ano das ecoescolas, que era o tema energia. Fizemos inúmeras atividades a nível de produção de energia solar. Utilizávamos energia solar para protótipos de movimento. Tive um colega meu
que chegou a representar a escola numa corrida de carros solares, protótipos de carros solares na Austrália, com alunos nossos, e temos vários prémios a nível nacional em produção de biocombustíveis, em veículos com energia solar. O Ecoescolas, quando está a comemorar 20 anos, é a prova de que se conseguiu fazer trabalho entre uma organização não-governamental de ambiente, que é a ABAI, duas tutelas, a tutela da educação e a tutela do ambiente, e outros elementos da sociedade civil, sejam empresas, sejam sobretudo municípios, mas também, porque essa é a base, as comunidades escolares.